Água Show. Olá, eu sou Walter Bonásio, produtor da série Água Show. No programa de hoje, nós vamos mostrar o submarino norte-americano USS Amberjack. Ele foi construído em 1944. 30 anos depois, foi vendido para a Marinha Brasileira e passou a levar o nome de Ceará. E na matéria principal do programa, vamos explorar as águas do Caribe, com algumas das mais belas ilhas e praias do mundo. E agora, vamos começar pelo nosso destino com a cidade de Miami, onde parte o nosso navio em direção às Ilhas do Caribe. Acompanhe agora mais essa aventura do Água Show. Miami é uma cidade com distritos amplamente diversificados. É um quebra-cabeça em um vasto corredor urbano de duas cidades. Miami Continental e o enorme banco de areia conhecido como Miami Beach. Embarcar em um navio como esse é uma boa opção para conhecer o Caribe. Esses cruzeiros são os mais famosos que existem nessa região do planeta. A viagem tem duração de aproximadamente 10 dias. Nós vamos percorrer as ilhas da República Dominicana, Porto Rico e duas das maiores ilhas virgens dos Estados Unidos, San Tomás e San John. Esse navio faz parte da frota de cruzeiros de origem norueguesa, com sede em Miami. É uma das maiores empresas de cruzeiro do mundo. Ele pode transportar 800 passageiros e foi construído especialmente para operar nessa linha. Vamos fazer agora a nossa primeira parada, República Dominicana. Essa ilha é também conhecida como a segunda maior do Caribe. Fica apenas atrás de Cuba, que é a maior de todas. O país compartilha a ilha de Hispaniola com Haiti, tornando essa ilha a única compartilhada por dois países. Thank you.
A Fortaleza de São Felipe é um dos lugares mais representativos da província de Porto Plata. Com vista para o Oceano Atlântico, sua localização é estratégica e serviu para proteger contra os ataques de piratas e corsários franceses e ingleses. Construído durante o século XVI, é uma das mais antigas fortalezas do Novo Mundo. Próxima parada, Porto Rico. O país é um dos que mais recebe visitantes no Caribe. San Juan é o principal porto marítimo de Porto Rico. E também o centro do país, seja para o turismo, finanças e a parte cultural. Esses enormes muros de pedras de frente para o oceano é o Castillo de San Felipe del Morro, nome em homenagem ao rei Felipe de Espanha. Chamado de El Morro, esse enorme forte construído em 1539 ajudou por muito tempo a proteger San Juan de ataques de piratas. Mais tarde, tornou-se a residência oficial do governador. San John abrange 20 quilômetros quadrados de belas paisagens. Em 1917, San Thomas foi comprado, juntamente com San John, pelos Estados Unidos por 25 milhões de dólares. As áreas costeiras da ilha têm baías muito bem protegidas. Mais de 2/3 da ilha são protegidos pelo National Park Service. Estados Unidos assumiu as funções administrativas da ilha desde 1931. As forças americanas foram baseadas aqui durante a Segunda Guerra Mundial. Apesar dos desastres naturais, como o furacão, a infraestrutura da ilha continua melhorando à medida que o fluxo de visitantes aumenta. Há uma série de praias em San John, desde o longo trecho arenoso de Sianmon Bay até o mais isolado como South Pond Bay. A beleza de São John é que não há pressão para fazer nada na ilha, exceto relaxar e apreciar a paisagem. Aqua Show. Aqua Show. Vamos rever agora a matéria que nós fizemos em 1986, um ano antes do submarino Ceará ter dado baixa na Marinha Brasileira. Esse submarino atingiu marcas de 73 mil milhas navegadas. 5 mil delas foi embaixo d'água. Hoje, ele faz parte da história da Marinha Americana, Marinha Brasileira e também faz parte da história do Aqua Show. Acompanhe essa bela matéria. Com
Construído em Boston, nos Estados Unidos, em 1944, esse submarino serviu a Marinha Americana por mais de 30 anos. Foi transferido e incorporado à Marinha Brasileira. Adilson, você estava me dizendo que é uma água mais suja, principalmente porque está aqui numa área de muitos navios. É, quase zero a visibilidade aqui. Mas nós vamos tentar, que a equipe de mergulhadores nossa já está na água, aguardando vocês, para pelo menos acompanhar esse procedimento que vocês vão fazer agora. A princípio, nós vamos ver a verificação, uma inspeção de hélice e leme. Vamos verificar os ralos na tela e entrar dentro da caixa de ar, para ser removida todo o plástico, os detritos que, porventura, seja aspirado pela bomba, né? O submarino Ceará, ou ex-US Amberjack, foi o primeiro submarino da Marinha do Brasil a ostentar o nome em homenagem ao estado do Ceará. Esse submarino serviu por 14 anos à Marinha Brasileira. Bem, nós estamos com o sargento Joelson. É, existe o local de salvamento. Também fica nessa área? Fica nesse compartimento que nós chamamos de guarita de salvamento. Que em caso de submarino ficar impossibilitado de ver a superfície, permite-se o salvamento por grupos. É o que nós chamamos de salvamento, são vários procedimentos. Joelson, essa parte, o que vem a ser do submarino? Esse aqui é o que nós chamamos de secretaria, ela é cuidada aqui por esse local. Tem os homens que trabalham aqui, e que é chamado de secretaria. Seria o escritório do submarino. Aqui é realizada então toda a parte burocrática? Toda a parte burocrática. Com relação ao pessoal, ao próprio submarino, aquisição de gêneros, materiais, sobressalentes, tudo é feito por aqui. Bem, e essa parte aqui, o que vem a ser? Que essa parte aqui é mais bem acabada, mais luxuosa, estou percebendo. É onde os oficiais, com o comandante, eles fazem as suas refeições, é uma área de lazer também, e reuniões que, com respeito ao serviço, ao dia a dia do navio. Aqui é o local que os oficiais se reúnem. Na Marinha nós chamamos de Praça d'Armas, que é um local reservado para os oficiais. Aqua Show. Ok, Furtado. E essa cabine aqui, de quem que é? Essa aqui é a Câmara do Comandante. Daqui o comandante, quando no porto, faz os seus despachos normal, é como se fosse o gabinete do comandante. Essa área aqui, o que vem a ser? Esse aqui é o compartimento de manobra. É onde efetivamente é exercido todo o controle técnico do navio quando mergulhado. Isso aqui seria o quê? Isso aqui é piano de Kingstons e suspiros. É onde efetivamente faz o navio mergulhar. Porque o navio é mantido na superfície através de um colchão de ar mantido nos tanques de lastros. Ao abrir esses mecanismos, esses controles dos mecanismos de suspiros, o navio perde esse colchão de ar, adquire uma flutuabilidade neutra e, em consequência, mergulha através da propulsão da máquina e dos lemes. Furtado, essa aqui seria a praça de máquinas. É, esse aqui é o compartimento, dois motores de combustão principal que são acoplados a dois geradores quando mergulhado. Que compartimento é esse? Esse é o compartimento de motores elétricos principais. O objetivo desse compartimento é exercer o controle da propulsão do navio e de forças auxiliares. Todos os contatos que obtemos no mar são lançados aqui. Então você pode observar aqui que isso aqui é dividido em 360 graus. Através de análises gráficas, nós conseguimos determinar rumo, ponto de maior aproximação de qualquer alvo no mar. E o que vem a ser esses dois cilindros? Esses dois cilindros são os periscópios, ou seja, você perto da superfície tem condições de observar do lado de fora sem ir à superfície. Eu vou içar agora um periscópio. Ah, tá ok.
aqui nós temos um piscão. E dá pra gente observar daqui? Do lado de fora. Bom, Furtado, aqui então seria a parte superior mesmo, que é como é chamado mesmo? É, esse, o passadiço serve basicamente para o oficial exercer o controle do submarino quando navegando na superfície, que é uma situação não muito normal para submarino, normalmente utilizada para entrada e saída de portos. AquaShow. AquaShow. Vamos ver agora a nossa última etapa da aventura no Caribe. Vamos conhecer a ilha de São Tomás. Acompanhe. São Tomás tem 13 quilômetros de comprimento por 4 de largura. Não há áreas planas na ilha. Ela é conhecida por ter longa cadeia de colinas que se estende através do centro. Podemos ver uma amostra da vida marinha que existe aqui no Caribe. Esse parque marinho é uma atração turística, localizada ao lado da praia São Tomás. O observatório fica a 30 metros da costa, com seu nível mais baixo, a 15 metros de profundidade. O parque recriou um recife de coral vivo, que se transformou no lar de alguns belos peixes e outras criaturas. Aqui, a vida marinha é livre para ir e vir à vontade. Você nunca sabe o que pode encontrar. É uma oportunidade única de observar peixes totalmente não cativos e outras criaturas marinhas, enquanto realizam suas atividades diárias no recife, completamente alheios à nossa presença. São Tomás é um centro mercantil do Caribe. Para aproveitar o tempo em São Tomás, o melhor, além das possibilidades de compra, já que aqui é um paraíso fiscal, é o mergulho. Nessas águas claras e quentes do Caribe, é uma ótima opção.
a integração do homem, ou melhor, dessa moça com as arraias, é realmente incrível. As arraias são geralmente mansas, mas atacam quando se sentem ameaçadas. O caso mais conhecido foi de um apresentador de TV que estava gravando o documentário e nadava acima dela. E o cinegrafista por baixo. A arraia se sentiu encurralada e o atingiu no peito com seu ferrão de cauda. Foi um golpe certeiro no coração. E o apresentador morreu na hora. Mas por sorte, e também pela habilidade de lidar com esses animais, aparentemente elas se sentem seguras e tranquilas no colo dessa verdadeira domadora de arraias. Show chegou ao seu final. Espero contar com a sua audiência no nosso próximo programa. Enquanto isso, acesse o nosso site aquashow.tv. Lá você vai encontrar muito mais informações sobre mergulhos, sobre turismo aventura e mais histórias dos bastidores do Aqua Show. Saudações aquáticas a todos! Aqua Show.